Pessoal, Paulo Aquino, vou dar uma dica para vocês. Quando vocês devem usar a vacina de pneu? Ó, quando você, ó, aqui foi feito um conserto. Eu nem cortei aqui porque o borracheiro fez um rombo tão grande que mesmo com o remendo que ele fez, continuou vazando. Aí eu coloquei a vacina, resolveu, mas depois de 3 meses a vacina, como é líquida, ela acaba e você tem que pôr novo, né? Então, o que que acontece? Ó, aqui tem um prego aqui. O que que acontece? Eu não aconselho vocês a. Olha, eu andei. Eu tenho 30, 40 anos que eu ando de moto. 30 anos eu fui cachorro louco. Tá? Então é o seguinte, eu andei. Tem 40 anos que eu ando de moto. Ó, esse prego aqui, eu não aconselho vocês a ir no borracheiro e colocar. A miquinha, por quê? Olha só. Isso aqui, um furinho. Por aqui tem um furinho de nada, né? Um furinho de nada. Só que, olha o que que ele vai fazer. Ele vai pegar esse negócio aqui, vai furar aqui. Então, o furinho que é nada já vai ficar da grossura de meio dedo. Aí, ele vai pôr esse aqui. Olha o tamanho. Olha só, gente. Um, dois, três, quatro vezes o diâmetro. Então, na hora que ele fizer o buraco com isso aqui para entrar, esse buraco que é um buraquinho de nada, vai abrir um rombo violento. Então, agora o mais importante foi o que aconteceu com o meu pneu aqui. Na hora que ele fez isso aqui, ó, um buraquinho fez um rombo gigantesco, aí perde o pneu, porque o pneu é muito fino. Agora, vamos ver por dentro como é que tá. Por dentro tá pior ainda. Ó, eu vou ver para você o que que vai acontecer quando. Quando ele colocar isso aqui, ó, isso aqui um furinho de nada vai virar um rombo. Aí o que que acontece? Essa miquinha que é fina não vai conseguir suportar isso aqui. Aí o pneu vai continuar vazando. Por isso que muitas vezes é melhor deixar o prego aí, que o vazamento é pouco. Aí com a vacina resolve. Então vamos ver por dentro como está por dentro. Gente, olha como está por dentro. Esse pneu praticamente está perdido. Na hora que, ó, olha só, e 3 vezes esse buraco aqui. Então o que que acontece? Na hora que ele colocar isso aqui, vai acontecer o quê? Esse pneu vai rasgar mais ainda esse pneu, aí vai durar, nem um dia vai durar, pode jogar ele fora. Então esse pneu praticamente tá perdido, tá? Então, ó, vamos ver aqui. Ó. Aqui, ó, um preguinho que não tem nada. Só que o que que acontece? Ele tem tipo uma lona, né? Ele tem uma lona. Então aqui, ó, tá perfeito. Só que na hora que você vê por dentro, tá perdido. Então isso aqui só tem um jeito. Olha só, isso aqui, ó, pessoal. Isso aqui é perdido. Então aqui você coloca a vacina. Na hora que a vacina começar, ela vai resolver por um tempo. Só que depois você vai ter que jogar esse pneu fora. O prego tá aqui. Só que esse rombo foi corte. Só que foi buraco. O pneu tava murcho, pegou buraco, rasgou o pneu. Então esquece. Agora nós vamos colocar a vacina. Vamos colocar a vacina. Você pega isso aqui, encaixa dentro, gira e tira o pino do meio. Ó, só girar, você gira, o pino sai, sempre sentido anti-horário. Ó, tiramos. Ó, pessoal, só cortar o bico aqui, depois colocar esse aqui, depois a gente coloca esse bico. E esse bico a gente encaixa ele dentro. Tem o lado certinho, tá? Bem fácil. Voltando, não sei se saiu do ponta-cabeça a imagem, ó. Corta o bico. Pode cortar o máximo que você quiser. Principalmente se você não tiver essa peça de bombar, corta aqui o máximo que você puder, tá? Porque aí você vai ter força para empurrar o líquido daqui para lá. Então, esse aqui nessa ponta e essa ponta aqui no bico. Então, só isso. Pessoal, se você não tiver essa bomba aqui, o que que você faz? Corta esse bico o máximo
possível aqui. Você empurra ele para dentro aqui. Qualquer coisa você pode até esquentar um pouco, que aí ele vai vir até aqui, ó. Aí você pode cortar aqui. O que acontece? O bico vai ficar largo. Na hora que você empurrar por trás aqui, você vai ter pressão para empurrar. Ó, se você não tiver, como que você faz aqui, ó? Pega alguma coisa, um cabo de martelo tal, enfinca aqui, enfinca e empurra. Porque o cabo de martelo tem peso. Aí você, ou qualquer coisa, você enfinca aqui e empurra. Pronto. Ó, vamos supor que você não consegue puxar isso aqui. Você tem que destravar isso aqui, ó. Aí você puxa. Então, ó, destrava. Não adianta você ficar puxando, fazendo força, que não vai. Então você encaixa aqui. Se não tiver, não tem problema. Ó, encaixa aqui primeiro e encaixa aqui. Aí você vai bombando, ó. Aí você encaixa aqui no bico, pneu vazio, tá? Pneu vazio. Encaixa aqui no bico. Aí você vai bombando. Ó, é bem mole, ó. Ó, vou fazer um teste agora. Ó, vou destravar aqui, vou tirar. Ó, vou tirar isso aqui. Faz de conta que eu não tenho essa bomba aqui. Você não tem ela. Aí, ó, o que que acontece? Ó, com martelo. Ó, com martelo. Eu vou empurrar. Ó. Ó. Tá vendo? Tá indo com muita força, ó. Então tem que ir devagar. Na verdade, pera aí um pouquinho. Ó, pessoal, é o seguinte. Se esse bico tiver muito mole, corta um pedaço do bico, porque, na verdade... Pronto. Ó, pessoal, se o bico tiver muito mole, corta um pouco aqui, que ele tem que estar bem preso aqui, senão ele começa a vazar. E o pneu tem que estar bem murcho, tá? Então, ó, qualquer coisa, ó, vamos supor que você não tem a bomba aqui, ó. Você vem aqui, ó, devagarzinho, tá? Que tem que ir devagar, senão ele vai espirrando, ó. Ó, tem que ir devagar, porque dá uma bombada, espera, porque ele vai indo devagar, ó. Ó. Vai indo. Ó. Tá indo, já foi, já tá aqui, ó. Ó, você que tem isso aqui, você tá brincando, você vai brincar com isso aqui, né? Põe aqui na parte de trás primeiro, encaixa aqui. Aí você vem aqui, ó. Pode ser. Ó, vai bombando. Ó. Aqui que ele pegou, vai devagar. Ó. Devagar. Ó, você pode olhar aqui que ele vai ejetando, ó. Ele vai ejetando, ó. O importante é pressão aqui e aqui, tá? Se tiver vazando, você corta a borracha, ó. Tá indo tudo, ó. Vamos lá de novo. Você não tem, ó. Você não tem isso aqui. Ó, você não tem. Você não tem essa peça aqui, ó. Pega o martelo, qualquer coisa, enfinca lá dentro. Vai girando, empurra devagar, ó. Devagar que ele vai, devagar que ele vai, ó. Devagar, ó. Acabou. Ó lá, acabou. Tá vendo? Então, você não precisa comprar. Você não precisa comprar isso. Então é só isso aí, pessoal. Ó. Pessoal, ó, por que que eu tô colocando a vacina nesse pneu? Que o cara fez o conserto, aí ficou vazando. Aí eu fiz o conserto novamente. Só como ele fez um buraco muito grande, continuou vazando. Então leva 2 dias para vazar. Então eu ponho a vacina e a vacina vai fechar esse buraco aqui, ó. Depois você só põe o biquinho, gira ele com a estrelinha. Pega, gira ele com a estrelinha, tá? E pronto, fechou. Aí que você faz? Pega, enche o pneu e deixa o pneu virado para baixo, para quê? Para ele ficar entupindo o buraco, que ele vai sair esse líquido verde, ele vai ficar saindo pelo buraco aqui, é normal, vai ficar vazando direto aqui. Chega uma hora que ele para. Então é isso aí, pessoal. No pneu de carro também é a mesma coisa. Pneu de carro, se tiver prego, você pode pôr
essa vacina aqui é muito boa. Então é isso aí, pessoal. Obrigado, até.